Santíssima Vó Rosa, em nome do Pai, de Jesus, do Espírito Santo e de Maria Santíssima, em nome do teu bendito sucessor, nosso primaz, profeta e supremo pastor, querido irmão Aldo, muito contentes estamos na tua igreja, também Santa Vó Rosa, reunidos no teu amor, para te louvar, bendizer, glorificar, adorar e agradecer por mais este dia e por esta gloriosa oportunidade que a Senhora nos concede de recebermos mais da unção, da bênção, da graça e virtude do Espírito Santo de Deus em nossa reunião. Santa Vó, peço a tua unção, a tua bênção, não somente a nós que aqui estamos, como também a todo o nosso povo espalhado por este país, alguns até em outras nações. E também peço a tua bênção para aqueles que nos acompanham através da internet em seus lares, rogando que a tua graça, a unção do teu Espírito, a guarda dos teus anjos, esteja ao lado de cada um dos teus filhos e que nesta reunião, Santa Vó, com a tua bênção, graça, unção e inspiração, possamos meditar na doutrina, receber mais ânimo, forte, coragem e mais sabedoria do alto dos céus. E bem unidos, possamos servir a Senhora e o irmão Aldo na obra bendita e profética desta tua igreja na terra. Dá-nos, pois, a tua unção, a tua graça, a tua virtude, a tua bênção, a tua inspiração. Que teu nome bendito seja louvado entre nós, assim como do Santo Primaz, de Deus nosso Pai, do Divino Espírito, de Jesus, de Maria Santíssima e de todos os santos e anjos da glória do nosso Deus. Amém.
Ah!
venceu a morte e vontade do Pai, com fé, coragem e amor, reunido aos seus discípulos, lhes deu mais instrução. Continuar sua obra, a obra da redenção. E por muito tempo, seus apóstolos, sua obra continuará. Mas foram subindo aos céus e na
A quinta-feira santa nos traz ensinamentos de amor e humildade realizados por Jesus, como o gesto do lava-pés, a proclamação do novo mandamento, a instituição do sacerdócio ministerial, a promessa sobre a vinda do Consolador e a instituição da Santa Comunhão, Eucaristia, em que Jesus se faz nosso alimento, dando-nos seu corpo e sangue, é a manifestação profunda do seu amor por nós. A Santa Comunhão, Ceia Pascal ou Eucaristia é a maior expressão do amor que se exprime pelo sacrifício, presença, fé e comunhão. Na Ceia do Senhor, Jesus se oferece como Cordeiro Imaculado que tira o pecado do mundo. Ele tomou o pão, deu graças, partiu-o e distribuiu aos seus discípulos, dizendo: isto é o meu corpo, que é dado por vós. Fazei isto em minha memória. E depois de comer, fez o mesmo com o cálice, dizendo: este cálice é a nova aliança em meu sangue, que é derramado por vós. Pão dado, sangue derramado pela redenção do mundo. Eis o sacrifício como exigência do amor. O amor, além do sacrifício, exige presença. A Santa Comunhão é a presença real do Senhor Jesus nesta Santa Igreja Apostólica, templo da vida e da oração dos fiéis. A fé apostólica afirma a presença do Senhor Jesus, da Virgem Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa, do Santo Irmão Aldo e de santos e anjos ao nosso lado em nossas reuniões, e principalmente na Santa Comunhão, não nos deixando órfãos, fazendo-nos companhia, ensinando-os o significado da verdadeira vida de amor e solidariedade. Estarei ao lado de vocês como amigo todos os momentos da vida, disse Jesus. O amor não só exige sacrifício, fé e presença, mas exige também comunhão. No diálogo da última ceia, Jesus orou com este sentimento de comunhão com o Pai e com os seus discípulos: que todos sejam um, como tu, ó Pai, estás em mim e eu em ti, que eles estejam em nós. A presença de Jesus na Santa Ceia é o caminho que leva a esta comunhão ideal. Comer sua carne e beber o seu sangue é identificar-se com ele no modo de pensar, agir e proceder na conduta da vida. Todos que se identificam com ele passam a ter a mesma identidade entre si. São chamados filhos de Deus e verdadeiros irmãos. Eis a comunhão como exigência do amor. A vida com Deus é amar como Jesus amou. É amar na medida de Deus, o que chamamos de caridade. A caridade nunca enxerga o outro na posição de inferioridade. Caridade é ter com o outro uma relação de semelhança
e reconhecer-se no lugar em que o outro se encontra. Na morte redentora na cruz, Cristo realiza a suprema medida da caridade, dando sua vida e amando seus inimigos no gesto do perdão. Pai, perdoa-lhes, eles não sabem o que fazem. A Santa Comunhão não deixa ficar esquecido no passado esse gesto, que é a prova maior do amor de Deus por nós. Para isso, deixou-nos o mandamento: façam isso em minha memória. Ou seja, reconhecermos o que Ele fez por nós. A ceia do Senhor é um gesto de amor e caridade de Deus pela humanidade, através do seu amado Filho Jesus. Eu sou o pão da vida que desceu do céu. Quem come deste pão vencerá a morte e terá vida para sempre. É emocionante meditarmos que Jesus não deixa apenas um testamento de palavras, mas Ele mesmo se reveste de humildade e nos mostra o caminho do amor, ao qual nos pede para trilhar. O texto de São João conta que Jesus ceou com os seus discípulos e, logo depois da ceia, pegou a jarra e a bacia, amarrou uma toalha na cintura e se pôs a lavar os pés de seus discípulos. Lavar os pés é sinal de serviço, de humildade e de bem-querer. Numa época em que as pessoas caminhavam muito mais do que caminham hoje, ocupar-se dos cuidados dos pés de outra pessoa é querer muito bem a ela. É desejar profundamente que o outro siga em frente sua caminhada existencial. E é isto que Jesus deseja de nós, que sejamos continuadores de sua obra de paz, de amor e de justiça. Que não tenhamos medo nem preguiça de sermos servos fiéis. Que deixemos de lado toda a arrogância e nos coloquemos como menores, atentos às necessidades de nossos irmãos e irmãs, sempre dispostos a uma vida de serviço e doação. Eu vos dou um novo mandamento: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Esta é a grande herança que Jesus deixa para seus discípulos. É o testamento que um pai confia a seus filhos e filhas, na esperança de que eles levem adiante a sua obra. Após cear com seus 12 discípulos, Jesus avisou que um dos 12 apóstolos iria traí-lo. Então, Judas Iscariotes, o traidor, saiu para entregar Jesus às autoridades. No final da ceia, eles cantaram um hino e foram para o jardim do Getsêmani, para orar. Jesus passou algum tempo em oração, se preparando para o que se sucederia. Então Judas veio com os guardas para prendê-lo. Ele se aproximou de Jesus para saudá-lo com um beijo. Mas Jesus lhe perguntou: Judas, com um beijo, você está traindo o Filho de Deus? De início, os discípulos tentaram lutar, mas depois fugiram.
deixando Jesus sozinho. Então Jesus foi levado para a casa do sumo sacerdote para ser julgado. O julgamento de Jesus foi um processo injusto e ilegal. Jesus foi levado para a casa de Anás, o sogro do sumo sacerdote Caifás. Anás depois enviou Jesus a Caifás para ser julgado pelo Sinédrio. Durante essa noite, os chefes dos sacerdotes e os membros do Sinédrio interrogaram Jesus e procuraram motivos para condená-lo. Depois, o sumo sacerdote levantou-se diante deles e perguntou a Jesus: "Você não vai responder à acusação que estes fazem sobre você?" Mas Jesus permaneceu em silêncio e nada respondeu. O sumo sacerdote lhe disse: "Exijo que você jure pelo Deus vivo, se você é o Cristo, o Filho de Deus, diga-nos." E Jesus disse: "Tu mesmo o disseste, mas eu digo a todos vós, chegará o dia em que vereis o Filho de Deus assentado à direita do Poderoso e vindo sobre as nuvens do céu." Foi quando o sumo sacerdote rasgou as próprias vestes e disse: "Blasfemou. Por que precisamos de mais testemunhas? Vocês acabaram de ouvir a blasfêmia." Então, ao amanhecer da sexta-feira, eles maltrataram Jesus e o condenaram à morte. Vejam, irmãos, como o mundo sem Deus é injusto. Por isso que esta igreja prega a verdade, prega o amor, prega a misericórdia e prega a justiça. Porque são virtudes do Espírito Santo de Deus. E todos que caminharem pelo caminho da verdade jamais cometerão injustiças, nem contra vocês mesmos e muito menos contra o semelhante. Entretanto, irmãos, naquela época, as criaturas estavam totalmente afastadas de Deus. Matavam-se a troco de nada, até mesmo por apedrejamento. Faziam juízo próprio, invejavam os outros e realizavam barbaridades horríveis. E as autoridades sacerdotais, naquela época, infelizmente, davam um péssimo exemplo e um péssimo testemunho. E estavam presos vilmente ao dinheiro, às riquezas e à matéria. E nada tinham de Deus com eles. Diziam ser seguidores de Moisés, mas era mentira. Eles estavam totalmente afastados dos ensinos de Moisés. Foi por isso que Jesus precisou nascer puro, santo, imaculado, para trazer o mandamento do amor. E ele sabia que seria martirizado, porque seria o único caminho que ele poderia trilhar para proporcionar uma nova salvação eterna a toda a humanidade, de todas as épocas, de todas as raças e de todas as nações. Mas era o único caminho, o da renúncia e do sacrifício. Ele já veio à Terra sabendo dessa missão crucial que ele teria que cumprir. Irmãos, corajosamente,
ele nada fez que desagradasse a Deus o Pai. Viveu 33 anos nesta terra, numa vida que era um hino de glorificação a Deus. E não se negou ao sacrifício. E quando chegou nessa época, que nós chamamos de Semana Santa, na Quinta-feira Santa, ele, irmãos, deu aula aos seus discípulos e citou mandamentos já pensando em nós, já pensando no futuro, já pensando na obra até mesmo que o outro Consolador realizaria nos tempos da regeneração. E deu exemplos belíssimos. Eu citei um aqui do boletim, quando ele, de joelhos, lavou os pés dos apóstolos. E ele dizia: vocês me chamam de mestre, mas eu lavei os vossos pés para que sirva de exemplo que um filho de Deus tem que ser humilde. Se não houver humildade num coração, essa pessoa não é de Deus, não pertence a Deus e não pode entrar no céu. Era justamente o que faltava para aquele povo daquela época. Não tinham amor, não tinham humildade, não tinham misericórdia, eram totalmente injustos, invejosos, odiosos e traiçoeiros. Então Jesus precisou trazer um evangelho do amor. E ele mesmo dizia: um novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei, e assim todos conhecerão que sois meus discípulos. Foi esta, em resumo, a pregação dele, ensinando a pessoa a ser na terra semelhante aos anjos dos céus, amorosos, caridosos, humildes, perdoadores, sinceros, simples de coração, sem ilusão, sem egoísmo, sem inveja. Foi o ensino que ele trouxe do céu. E na mesma Quinta-feira Santa, ele disse isso aos seus apóstolos. E também disse, preparando o sacerdócio ministerial: não me escolhestes vós a mim, mas eu vos escolhi e vos nomeei para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça, e deem um bom exemplo. Então foi um ensino para os apóstolos também poderem depois organizar a igreja e ensinar o povo. E é um ensino valoroso para nós, nestes dias atuais, nos tempos da regeneração. Porque, irmãos, sem amor, ninguém entra no céu. Não adianta dizer que é de Jesus, não adianta dizer que é filho de Deus, não adianta dizer que segue determinada entidade. Mas se não tiver amor no seu espírito, tudo o que fizer será em vão. Deus não aceita nada de pessoas orgulhosas, soberbas, vaidosas, com maldade e sentimentos guardados na alma. Então vejam, irmãos, e depois, logo em seguida, na mesma quinta-feira, ele disse aos apóstolos: ainda tenho muito que vos dizer, mas vós não estáis preparados para ouvir. Mas eu vou para o Pai, e é bom que eu vá, porque indo eu rogarei ao Pai, e ele vos enviará um outro Consolador, inteiramente semelhante a mim, mas que fique convosco para sempre. Ele me glorificará, porque vos fará lembrar de tudo que eu vos tenho dito, vos ensinará tudo o que há de vir e convencerá o mundo a respeito da verdade, da justiça e do amor.
porque a base do Evangelho, irmãos, é o amor divino, é o amor celestial. E depois também ele disse: voltarei para vós. Se alguém me ama, guardará a minha palavra, e meu Pai o amará, e viremos para ele e faremos nele morada, e eu o amarei e me manifestarei a ele. Essa passagem, irmãos, ele fez exatamente se referindo ao Espírito Consolador, se referindo à Santa Vó Rosa. E é interessante aqui, eu abro uns parênteses, porque eu me lembro num dia em que nós estávamos na casa da Santa Vó Rosa. E o bispo pediu: vó, vamos orar, que eu tenho que resolver alguns assuntos e preciso pedir a orientação de Jesus. Então eles foram no reservado, uma sala própria, onde eles se reuniam. O bispo, a irmã Odete e a Santa Vó Rosa. E se ajoelhavam, e Jesus vinha do céu, levava a Santa Vó Rosa em espírito para o trono da Virgem Maria, lá no céu. Isso em questão de segundos. E depois voltava e usava o corpo da Santa Vó Rosa para falar com os dois da direção. E eles então pediram as orientações que necessitavam. Jesus lhes esclareceu tudo o que era necessário. E depois Jesus disse estas palavras. E ele disse assim: lá em São João, no Evangelho de São João, está escrito: palavras minhas. E um dos textos é esse: se alguém me ama, guardará a minha palavra, e meu Pai o amará, e viremos para ele e faremos nele morada, e eu o amarei e me manifestarei a ele. E ele disse: estas palavras são dedicadas a esta minha serva. Se cumpriram na pessoa, no espírito dela e no ministério dela, de um modo extraordinário. Vejam, irmãos, porque esta igreja é firmada no reino do céu. Porque a Santa Vó Rosa já era de Jesus mesmo antes de nascer. Mesmo no ventre materno, ela já era guardada pela Virgem Maria. Porque ela sabia que ali estava uma menina que ao nascer ia glorificar o seu filho Jesus em todos os seus dias e seria uma grande santa a servir o seu filho e o reino do céu para restaurar na terra a verdadeira igreja apostólica. Então vejam, irmãos, como nós temos responsabilidade nesta igreja. E Jesus também nessa quinta-feira, prometendo o Consolador, ele disse aos seus discípulos: eu vou para o Pai, e indo, eu rogarei ao Pai, e ele vos enviará um outro Consolador semelhante a mim, para que fique convosco para sempre. Voltarei para vós. E realmente, irmãos, nós temos este consolo. Saber que naquela quinta-feira ele sabia que ia ser preso, sem dever nada a ninguém, puro, santo e imaculado. Sabia que ele ia sofrer horrores, injustiças, sofrimentos, martírios, até ser levado à cruz do Calvário, a morte mais triste que existia naquela época. E a morte mais infame, porque eles só crucificavam os ladrões, salteadores e bandidos que não tinham mais reconciliação na terra. Então crucificavam. E Jesus foi contado como um malfeitor, sabendo que ele só fez o bem, a justiça e a verdade. Largou as glórias do céu para vir trazer doutrina do amor, para fazer milagres,
para provar o poder de Deus, para provar o amor de Deus e para também proporcionar salvação a todos os humildes de todas as gerações. E sabia tudo que ele ia passar nessa quinta-feira, na sexta-feira também, quando foi crucificado. Mas, irmãos, ele não negou ao Pai. Como está no boletim, ele chegou a ajoelhar no Getsêmani e orar. E São Pedro, São João e Santiago foram testemunhas porque estavam ao lado dele. E ele dizia: Pai, se possível, passa de mim este cálice, mas não se faça a minha vontade, mas a tua. Entenderam, irmãos? Ele entregou-se de espírito, alma e corpo a Deus e ao Espírito Santo para realizar a obra vicária mais perfeita que já existiu. Movido pelo divino amor a Deus, ao Espírito Santo, também a sua mãe, Maria Santíssima, que ele sempre a adorou, porque ela sempre mereceu o seu carinho, a sua consideração e seu grande amor. E por amor a nós, porque ele não pregou e nem realizou o seu ministério só para salvar os bons daquele tempo, mas tudo ele deixou em escritos, em exemplos, em ensinos e em grandes milagres, provando a nós nestes dias que realmente ele é o Cristo e Salvador. E provando também a nós nesses dias, irmãos, o poder que ele deu à Santa Vó Rosa. Porque é ela que garante a nossa vitória, uma vez que ela foi formada consoladora em nosso meio. E uma igreja que não tenha um consolador formado no seu meio não vence até o fim. Não realiza suas obras perfeitas, completas e totais, de acordo com a justiça de Deus e do Divino Espírito Santo. É necessário um outro consolador formado no meio do seu povo, dotado de todos os dons, poderes e virtudes de Cristo. E dotado de um dom do amor perfeitíssimo. E tudo isso Jesus encontrou nela, e é por isso que esta igreja surgiu também pura, santa, cristalina, verdadeira e imaculada. Mas notem, irmãos, que também naquela noite de quinta-feira, antes de ser preso, ele instituiu a Santa Comunhão. E por que ele instituiu a Santa Comunhão? Em primeiro lugar, porque ele sabia que ele ia sacrificar o seu corpo e seu sangue inocente seria derramado. E ele sabia que ali no seu corpo havia todas as virtudes de Deus. Porque ele e sua mãe sempre foram imaculados, perfeitos, vivos, santificados, cheios de vida. E ele sabia que a virtude do seu sangue e do seu corpo seria para alimento dos seus fiéis. Tanto na igreja primitiva do passado, como também ele sabia que a nossa igreja iria surgir nos tempos da regeneração. Por isso que ele fez a promessa sobre a vinda do Consolador nos tempos do fim. E também ele fez a promessa que haveria nos tempos do fim um só rebanho e um só pastor, que seria o sucessor legítimo do Espírito Consolador. Tudo isso ele prometeu, irmãos, já lá no passado. E a Santa Comunhão ele instituiu para nos alimentar, para nos unir no mesmo amor, para nos fortalecer na fé, para vencermos o pecado e para vencermos o mundo. Eu abro mais um parênteses para explicar. Às vezes há pessoas novas entre nós que começam a ouvir o programa e vêm conhecer a nossa igreja. Mas eles sabem que eles não estão obedecendo tudo.
porque eles não conhecem toda a nossa doutrina. Eles estão aprendendo agora, pelas primeiras vezes, o que é a nossa disciplina. Mas eles têm vontade de tomar Santa Ceia. Domingo mesmo, uma irmã me fez essa pergunta. Porque ela está começando agora a seguir o nosso caminho através da internet, através do rádio, da Hora Milagrosa, e mora bem longe, uma vez ou outra ela vem na sede. Mas ela não pode vir sempre, todas as reuniões, ela depende de alguém que traga. E ela então estava em dúvida se ela podia ou não participar da Santa Ceia, porque conscienciosamente ela sabe que ela ainda não obedece tudo igual nós, porque ela está começando agora. Então, irmãos, que resposta eu dei? Eu dei uma resposta que eu ouvi há muitos anos a Santa Vó Rosa falar para uma pessoa com o problema idêntico ao dessa irmã. E a pessoa perguntou: vó, eu estou começando a frequentar, eu posso tomar ceia? Eu posso tomar Santa Comunhão? Eu posso vir na reunião e também participar da Santa Ceia? Eu ainda não estou obedecendo tudo direitinho. E o que a Santa Avó falou para ela? Minha filha, você não pode, você deve vir na reunião. Em todas, e muito especialmente na reunião de Santa Comunhão. E na hora em que for distribuídos os elementos transubstanciados, você ore a Jesus. Peça perdão com sinceridade dos teus erros, das tuas falhas. Prometa a Jesus que vai fazer a sua parte de vigilância e de oração para endireitar todos os atos da sua vida. Prometa com fé e creia que Ele te perdoou. E tome a Santa Comunhão, minha filha, porque é a Santa Comunhão que vai te dar força, que vai te dar vida, que vai te dar sabedoria, fé e entendimento para você saber trilhar este santo caminho com fé, devoção, amor e santidade. Entenderam, irmãos? E foi o recado que eu dei para essa nossa irmã, porque eu ouvi a avó aconselhar isso diversas vezes às pessoas que estavam na mesma situação. Mas notem, irmãos, por que que tem a Santa Comunhão? A Santa Comunhão une os corações. A Santa Comunhão faz Jesus em espírito habitar em nós. Porque nós nos alimentamos dele. Não só com a bênção espiritual e a unção que ele nos concede, mas também com o seu corpo e o seu sangue. Não é um símbolo. Nesta igreja, Santa Comunhão é verdadeira. E realmente somos alimentados com as virtudes do corpo e do sangue santíssimo e precioso de Jesus, nosso Senhor. E também é lógico, mesmo nós que somos antigos, a Santa Comunhão, irmãos, fortalece de um modo ainda mais perfeito a nossa conversão. Fortalece porque renova em nós a conversão. A conversão que recebemos quando começamos a frequentar a nossa igreja. Frutos do nosso primeiro amor. Quando conhecemos esta igreja e entendemos que aqui está a verdade, cremos que Jesus está presente, muito especialmente no ato do sacramento da Santa Ceia. Então temos aquele amor muito grande, devoto, de gratidão a Jesus, saber o sacrifício que ele fez por nós no passado e no presente. Porque não foi fácil para ele encontrar alguém que pudesse ser o consolador. Demorou séculos e milênios, 2000 anos. Ninguém preencheu os requisitos necessários para se tornar o consolador de sua promessa. E ele procurava passo a passo a cada pessoa. Mas ninguém mereceu essa glória. Somente no final do século
19, quando nasceu aquela menina, Santa Vorrosa. Então, Deus falou para Jesus, ali está quem tu procuras. Não é um menino, mas é uma menina. E ela preencherá todos os requisitos necessários, sem vacilar, sem andar para trás, sem negar a fé, e enfrentará todo o sacrifício para te servir. Nela, tu podes confiar. E foi quando Maria Santíssima desceu do céu e tomou conta da Santa Vorrosa desde o ventre materno. Porque eram 2000 anos que eles estavam procurando e a Virgem Maria fazendo milagre aos bons e os humildes para que o nome de Jesus não caísse por terra e se esquecessem dele e de suas promessas. Foram os milagres da Virgem Maria que garantiram que a fé no nome de Jesus como Cristo e Salvador perseverasse até os dias atuais. Então ela passou a tomar conta da Santa Vorrosa desde o ventre materno. E a Santa Vorrosa, irmãos, nunca os decepcionou. Sempre fiel, sempre firme, sempre corajosa, sempre prudente. E muito esperta, e muito vigilante, e muito sincera. O amor que ela tinha por Deus e por Jesus, eu posso dizer, é maior do que a profundidade dos mares. Porque era um amor imensurável, irmãos. Ela estava disposta a dar-se em sacrifício vivo por amor a Cristo, assim como ele se deu em sacrifício por amor a nós. Entenderam? Foi por isso que naquela quinta-feira que Jesus instituiu a Santa Comunhão, ele fez com todos esses objetivos de alimentar a Igreja Apostólica do passado, enquanto eles fossem fiéis. Porque ele sabia que não podia deixar o Consolador no meio daquele povo, porque não era hora de enviar. O Consolador precisaria vir nos tempos da regeneração. E precisaria ser uma criatura que nascesse para isso, predestinada com todos os dons do Espírito Santo. E ele sabia que aquela igreja seria formada pelos apóstolos, com o auxílio da Virgem Maria, com a orientação de Maria Santíssima, orientando os apóstolos como organizar aquela igreja. Ela muito os dirigiu com toda a santidade e sabedoria do Espírito de Deus. E enquanto eles viveram na terra, a igreja foi sendo fiel. Mas eles foram subindo um a um. A Virgem Maria, os santos apóstolos, foram terminando seus dias na terra. E aquela igreja, infelizmente, foi passando por outras mãos. E por falta do Consolador, durou 3 séculos. No início do 3º século, ela ruiu. Porque ali foi eivada de pecados, de políticas, de indisciplina, de brigas, de teimas. Um queria ser mais que o outro. Um queria mandar que o outro. Tinha mais cacique do que índio. Então a igreja não suportou, desmereceu a unção do Espírito Santo e ruiu. E aí, quanto que Jesus procurou na terra quem seria digno de ser o outro Consolador? E a Virgem Maria fazendo os milagres, provando o poder dela para glorificar o seu filho. Até que tudo se completou na hora de Deus. Porque a hora lá não é a nossa, não. Lá tudo é eterno, não tem hora. Tudo surge no momento oportuno, segundo os planos perfeitíssimos de Deus, o nosso Pai. Entenderam? Por isso que também a gente não precisa ser teimoso. Às vezes a gente quer uma coisa e fica teimando.
Santa Vorrosa, eu quero aquilo. E ora, e pede, e exige. Isso também não é um pecado, irmãos, mas não é bom. Porque ela sabe um momento certo e oportuno e o que ela pode nos dar para o nosso bem. Às vezes a gente quer uma coisa que não é pecado, mas aquilo pode levar a gente até para perder a fé. Quantos que eram tão pobrezinhos, moravam nos arrebaldes, no interior mesmo, no sertão, e começaram a ouvir o programa, às vezes, num radinho de pilha, e ali se converteram no primeiro amor, devotando a Jesus todo o seu carinho, toda a sua gratidão pelo seu sacrifício, pela sua ressurreição, pelos seus ensinos e por esta igreja. Então aquele primeiro amor transbordava em seus corações. E quando sabiam de uma igreja em que eles podiam ir, às vezes andavam 3 quilômetros a pé para poder assistir uma reunião apostólica. Isso aconteceu muito no início desta obra. O primeiro amor, irmãos, impulsiona a criatura a estar diante de Deus, porque o primeiro amor dá força e fé, e a pessoa que ama, ela quer obedecer. Ela obedece à disciplina com alegria, com satisfação, com prazer, com gratidão. Porque por ela mesma ela não saberia como agradar a Deus. Como louvar a Jesus pelo seu sacrifício, pela sua ressurreição, por esta igreja, pelo Consolador, pelo Supremo Pastor. Mas a disciplina orienta a fazer só o que agrada a Deus e a desprezar tudo que o ofende. Mas depois alguns, logicamente, melhoram de vida, porque a Santa Avó abençoa. Dá saúde, dá prosperidade, dá bem-estar. Abençoa a família, abençoa o trabalho, abençoa o ganha-pão. E eles vão, logicamente, tendo uma vida mais farta. E, infelizmente, um ou outro, depois que recebe tudo o que queria, que já tem sua vida estabilizada, até morando num lugar melhor, muitas vezes até numa casa própria, às vezes conseguiu comprar até um carrinho, tem um emprego bom, e às vezes a congregação é pertinho onde ele mora. Ah, mas hoje está chovendo. Ah, eu vou sair debaixo da chuva para ir na igreja? Eu não. Eu vou ouvir na internet mesmo. Entenderam? Cadê o primeiro amor? Cadê a gratidão pelo sacrifício de Cristo? Cadê a reconciliação para que a sua conversão seja renovada e o primeiro amor também seja um fruto eterno no seu coração, que lhe proporciona alegria, consolo, paz, bem-estar e salvação? Cadê? Nem todos sabem dar valor. Entenderam, irmãos? Mas a Santa Comunhão ajuda. E se a pessoa se esforça e vai numa congregação, ou vem na sede, participa, se possível, todo mês. Mas participa com fé, com amor, com gratidão, com humildade. Então, é como Jesus disse: eu sou o pão vivo que desceu dos céus. Quem come este pão vence o pecado e a morte e vive para sempre. Vence a morte espiritual. Porque morrer do corpo, todos nós temos que morrer. Mas quem se alimenta dele tem vida na alma. O espírito não é morto. Não tem trevas. Não tem vício. Não tem ilusões. Não tem maldade.
mas é um espírito vivo, guardado pelos anjos à imagem de Deus. Entenderam? E a Santa Comunhão, então, fortalece essa vida na nossa alma. Fortalece a nossa conversão. Prolonga os nossos dias. Nos dá entendimento e une os corações. Numa só alma, numa só fé, no firme propósito de bem servir o reino do céu e de glorificar a Deus com os atos nobres da sua vida. Então, não é Cristo que passa a viver em nós? Como o coro canta, Cristo em nós. E São Paulo já dizia, já não sou eu que vivo, mas Cristo é que vive em mim. Por quê? Porque ele, depois que se converteu, não voltou para trás, não. No começo, ele era até contra os cristãos. Os irmãos sabem da história. O nome dele era Saulo de Tarso. E ele era empregado dos sumos sacerdotes, dos fariseus, dos escribas, dos doutores de lei. E eles odiavam os cristãos, tanto é que puseram Jesus na cruz. Foram os sacerdotes, de inveja, tudo fizeram para matá-lo. Entenderam? É que, graças a Deus, Jesus mereceu a ressurreição. Porque ele, sempre fiel, perdoou os seus algozes. Se ele morresse com raiva de quem crucificou ele, ele não ressuscitava, não. Entenderam? Mas até o fim ele foi fiel. Até o último fôlego do seu corpo. Nos últimos instantes de tanto martírio, ele, em vez de sentir alguma coisa contra aquelas pessoas maldosas, não. O que ele tinha nele era amor. Ele não tinha ódio, ele não tinha vingança, ele não tinha represália, ele não queria mal para ninguém, porque ele era de Deus. E quem é de Deus não tem inveja. Quem é de Deus não tem vingança. Quem é de Deus não tem ambição. Por isso que nós temos que vigiar muito, viu, irmão? Porque esse sentimento separa a pessoa de Deus. Não adianta se dizer apostólica, até dizer que é muito fiel, mas se dentro do espírito é invejoso, é soberbo, orgulhoso, e muitas vezes quer se vingar dos outros e não perdoa, tudo isso vai separando a sua pessoa de Deus. E desmerece a graça. Não merece mais. Até se perder no mundo. Mas Jesus foi o contrário. Ele amou até quem crucificou ele. E ele era inocente, não devia nada. E ele não praguejou contra ninguém. Muito ao contrário. Pai, perdoa-os, porque eles não sabem o que fazem. Ele só não pôde perdoar os sumos sacerdotes porque serviram ao poder das trevas para querer destruí-lo. E não pôde perdoar Judas Iscariotes porque foi um grande traidor. E já era um espírito das trevas ainda enquanto estava no corpo. Jesus disse aos apóstolos, eu vos escolhi aos 12, mas um de vós já é um espírito condenado. Era o Judas Iscariotes, porque era traiçoeiro e ainda roubava da bolsa. Ele tomava conta da bolsa, das ofertas que davam para Jesus, e ele que quis tomar conta porque ele era ambicioso e roubava. Tanto é que vendeu a Jesus por 30 moedas de prata. E depois foi se enforcar. Por quê? O que, que ele ganhou? A condenação. Mas se, eu vou dizer uma coisa com franqueza. Se Jesus pudesse, ele perdoava até ele. Perdoava. De coração. Porque ele é o Salvador, ele veio para salvar. Ele só não perdoou porque Judas Iscariotes já era um espírito mau. E não merecia mais nada de Deus.
Entenderam? Então é por aí, irmãos, que nós devemos seguir. Perdoar, ter amor, obedecer à disciplina com amor e vencer o gênio forte. Às vezes tem alguns que têm um geninho mais ou menos, viu, irmão? E às vezes, por um pisão no pé, já se ofende, guarda raiva e quer se vingar. Entenderam? Então, a gente tem que vigiar. Quinta-feira Santa é para ensinar o amor, para ensinar a gente a ser perdoador, para ensinar a gente a ter amor ao bem, amor ao trabalho honesto, amor à justiça, amor ao pudor, amor ao respeito, amor à disciplina. O sermão da Semana Santa principalmente é esse. Termos amor às coisas boas e ao reino do céu. E ter amor a nós mesmos. Porque a pessoa que desobedece e teima, ela não ama nem ela mesma. Porque não está nem aí com a salvação de sua alma. Entenderam? Em primeiro lugar, nós temos que ter amor próprio. Querer a nossa salvação e fazer a nossa parte de amor, de fé, de humildade, de reverência e de contrição. E procurar a consagração e a santificação dos nossos dias. Entenderam, irmãos? E tomar a ceia com muita alegria, com muita satisfação. Sabendo que a Jesus está alimentando a sua pessoa para ele fazer morada em seu espírito. Ele precisa estar conosco. Ele precisa enviar os anjos para nos guardar. Nós precisamos da companhia da Santa Vó Rosa e do irmão Aldo dia e noite para vencermos nesse santo caminho. Por isso também que não devemos desprezar as reuniões, viu, irmão? Seja a reunião que for, se puder vir, não fique lá assistindo. Se não pode vir, assiste na internet. Não tem condições de vir, horário de trabalho não dá, não tem condições de chegar aqui na hora. Então, assista em casa para receber a bênção. Mas, se puder vir, não despreze, irmãos, porque é um pecado. Desprezar uma reunião nesta igreja, irmãos, se pode vir e não vem, pode se constituir mesmo num pecado. Porque aqui o Consolador foi formado. Aqui foi formado o Supremo Pastor. E é por isso que esta igreja tem a sua vitória escrita no céu. Não adianta ninguém inventar quadrilha para querer derrubar a nossa fé, para querer dividir o conselho, para querer dividir a nossa igreja. Isso aqui não gruda, porque essa igreja não é da terra, ela é do céu. E quem toma conta de todos nós são eles. Quando vem a luta, eles já tomaram toda a medida para nos livrar do mal. Antes de vir a luta, eles já estão nos protegendo. E é por isso que essa igreja, de vitória em vitória, caminha com sacrifício, caminha com esforço, caminha com muito trabalho, mas marcha em passos firmes, irmãos, porque aqui é a igreja de Jesus, da Virgem Maria, do outro Consolador e do Supremo Pastor. Todas as promessas de Deus e de Cristo se cumprem em nosso meio. Daí, irmãos, a nossa grande vitória. Então, eu falo uma palavrinha também para os pastores. Não é aula de obreiro, mas eu acho que cabe. Porque eu lembro quando eu fui ungido pastor. Fomos ungidos em 7 presbíteros, fomos ungidos pastores. A maioria já está tudo lá. Acho que estou eu e o pastor Belmiro só, daqueles 7 aqui na terra. E a Santa Avó, depois da unção, reuniu nós, os 7. E ela nos disse, meus filhos, vocês fizeram um voto muito sagrado de servir esta igreja como pastores. Vocês são na terra e têm que ser representantes do reino do céu. E um dos votos que fizeram é também de ajudar-se mutuamente.
um pastor ajudar o outro. Vocês têm a obrigação de respeitar todos os colegas de ministério do mesmo cargo de vocês. Então, vocês devem se unir com muita fé e um ajudar o outro. Não ter inveja, não ter rixa, não ter sentimentos maus, mas ter amor, carinho, devoção e humildade. Então, se o teu colega está pregando e você está assistindo, fique o mais perto possível perto do púlpito. Fique em silêncio, cooperando com o teu irmão que está pregando. Seja o pastor que for. Pode ser o mais simplesinho, mas a palavra que ele está falando é abençoada e tem sempre uma palavrinha para cada um de vocês, dos irmãos, dos obreiros. E muito especialmente tem uma palavrinha para os outros pastores, porque é uma palavra inspirada que vem do céu. Pode ser o pastor mais simples que for. Então, jamais despreze um colega de ministério. E quando ele estiver pregando em pensamento, peça a Jesus. Jesus, unge a palavra do meu companheiro. Que seja uma palavra que alimente os nossos corações e todas as ovelhas aqui reunidas com a unção do céu. Dá a ele, Jesus, a inspiração. E dá a nós que estamos ouvindo o necessário entendimento para podermos ser beneficiados com essa palavra. E ela nos ensinou, isso é um dever de vocês, pastores, também. Não é só realizar seu ministério de pregar, de viajar, de tomar conta do povo, de vigiar pelo povo, de ser fiel em tudo. Mas também o seu exemplo tem que ser dado em respeito aos seus colegas de ministério. Aí sim, vocês, ou o pastor pregando, logicamente, terá a bênção dos céus e vocês serão alimentados com a mesma virtude para quando forem pregar também terem uma mensagem inspirada. Não é linda, irmãos, essa mensagem que a Santa Avó nos deu? Então, quando eu posso, eu passo essas palavras aos meus irmãos pastores, porque eu procuro fazer isso e me sinto muito bem. Em todas as nossas reuniões, eu me saio fortalecido com alegria, com consolo, paz e com mais saúde. Então, é nosso dever, irmãos, para fazer tudo isso. Como também está no boletim um trechinho do irmão Aldo, são palavras dele. Então, ele diz assim, num trechinho. É isto que Jesus deseja de nós. Que sejamos continuadores de sua obra de paz, de amor e de justiça. Que não tenhamos medo nem preguiça de sermos servos fiéis. Que deixemos de lado toda a arrogância e nos coloquemos como menores, atentos às necessidades de nossos irmãos e irmãs, sempre dispostos a uma vida de serviço e doação. Então, irmãos, é uma palavra que deve calar em nossos corações, porque são palavras do irmão Aldo, um ensino e um conselho maravilhoso, cheio de vida, de graça, de verdade e de unção. Então, irmãos, agora nós vamos também nos preparar para as orações. Eu convido que voltem amanhã, que teremos uma reunião especial, Sexta-feira Santa, em glorificação a Jesus e ao seu grande sacrifício e à sua grande vitória. E venham também no sábado de Aleluia, glorificar a Jesus. E não falte na ceia do domingo de Páscoa, que é o dia em que Jesus ganhou a sua grande vitória sobre todas as forças do mal, para poder proporcionar salvação a nós e a todos os humildes de coração, estejam onde estiverem. Eu convido, irmãos, que ficam em pé. Nós vamos inicialmente cantar o corinho 122 do Inário. Minha oração.
Vamos todos orar, irmãos, com muito amor e fé. Santíssima Vó Rosa, em nome do Santo Irmão Aldo, de Deus o Pai, de Jesus, do Espírito Santo e da Virgem Maria, muito te agradecemos, Vó, por mais esta reunião que a Senhora nos concedeu e por todas as unções, bênçãos, graças e virtudes que desceram do céu sobre nós, pelos teus méritos e os méritos do Santo Irmão Aldo. Fortalece mais uma vez o nosso amor e atende as orações que teus filhos estão fazendo em favor deles, dos seus lares, do seu emprego, da sua saúde, da sua família, dos seus filhos. Também apresento à Senhora esses pedidos de oração que estão nessa caixa sobre o altar. Dá a eles o que te pedem, Santa Vó, desde que seja de acordo com a justiça e a vontade do nosso Deus, que eles possam ter consolo, paz, saúde e resolução de problemas e sejam muito felizes, consagrados e santificados e fiéis neste santo caminho até o reino do céu. Por tudo nós te louvamos, bendizemos, glorificamos, adoramos e agradecemos. Amados irmãos, recebam mais uma vez a bênção gloriosa da Santa Vó Rosa, do Santo Irmão Aldo, de Jesus e da Virgem Maria. Em nome do Pai e do Espírito Santo e de todos os santos e anjos do reino do céu, tenham gozo, paz, saúde, alegria e felicidade neste santo caminho, hoje e sempre. Amém.